Dunkirk, o oitavo longa-metragem de Christopher Nolan, está nos cinemas e a gente aproveitou para relembrar o filme que lançou esse cineasta para o Olimpo dos grandes diretores de Hollywood. Amnésia, lançado lá no ano 2000, faz uma experimentação bem louca de estrutura e aí coloca o espectador na cabeça de um protagonista bem perturbado. E agora vamos analisar a fundo esse que, olha, é um dos principais filmes do final do século XX. Amnésia pode ser considerado um filme no estilo puzzle ou quebra-cabeça, porque além de estimular o espectador a buscar o encaixe de cada nova peça que é apresentada, coloca também o espectador na cabeça de Leonard, o protagonista que sofre com perdas de memória recente. Ao apresentar a história ao contrário, o filme faz com que o público vivencie a mesma falta de orientação associada à doença do personagem. Mas se o filme já começa pelo final e dá o spoiler de que Leonard mata Ted, por que será que a gente fica tão interessado nessa história? A trama se baseia na busca do Leonard pelo assassino da sua mulher. No entanto, o personagem é obrigado a se apoiar nas pistas que deixa para si mesmo durante o filme, como legendas em fotos Polaroid e tatuagens pelo próprio corpo que o orientam sobre pessoas a seu redor e quais são os melhores caminhos a seguir. O problema é que essas pistas tomam um valor de verdade e facilitam que Leonard seja manipulado por Ted e Natalie e também, como a gente vê no final do filme, por si mesmo. A estrutura geral do longa influencia diretamente na identificação do público com o protagonista. No final, percebemos que Leonard prefere ver a si mesmo como uma vítima e não como um agressor. Se a história tivesse sido contada em ordem cronológica, normal, como a gente já está acostumado a ver, as motivações dele ficariam claras desde o início e não existiria um plot twist, uma reviravolta, e seria impossível considerar válida a busca pelo assassino da mulher de Leonard. Afinal, já saberíamos antes do personagem que ele mesmo é o culpado pela morte da esposa e que ele mesmo plantou as pistas falsas no próprio corpo. Então, vamos entender um pouquinho melhor sobre essa cronologia. Se o filme fosse contado em ordem direta, o espectador estaria sempre passos à frente do protagonista, tendo consciência de tudo o que ia acontecer na história. Essa posição ia criar no público a expectativa de que o protagonista, em algum momento, ia descobrir a verdade e aí ia reagir diante dessa descoberta, o que jamais aconteceria, já que o Leonard vive aprisionado dentro de um loop onde ele nunca sabe o que está acontecendo. Por isso, o espectador ficaria com a impressão de que o Leonard é um idiota, e isso não facilita muito a identificação entre as duas partes, o espectador e o protagonista. Além disso, por ele ter se revelado um vilão logo no início do filme, o espectador não ia sentir nenhuma empatia por aquela busca que ele está fazendo, e sim ia torcer para que ele fosse preso, ou, de alguma forma, aprisionado em uma clínica psiquiátrica, por exemplo. A cronologia reversa de Amnésia tem o efeito de retardar a compreensão do espectador sobre o contexto de cada uma das cenas para criar uma expectativa sobre cada novo fragmento de ação. Em vez de estabelecer uma relação causa e efeito entre as cenas, como nos filmes que são progressivamente ordenados, a história cria um vínculo de efeito e causa. Em vez de saber o que acontece, o público se interessa em saber como vão de um estado para o outro. Por isso, a cena de Leonard mantendo Ted logo no início do filme não é um spoiler. A narrativa de trás para frente também permite uma perspectiva meio que subjetiva da história. Quando somos conduzidos pela mente não confiável do protagonista, a gente entra na mesma paranoia que ele e de cada ação que o Leonard toma. Esse aspecto da narrativa aproxima muito o filme às características do gênero noir. Leonard tem o mesmo caráter solitário, investigador, e é manipulado por uma mulher fatal, da mesma forma que acontece nos célebres filmes que vemos de detetive lá dos anos 40. Falando nisso, aliás, não sei se vocês repararam, mas há duas histórias correndo em paralelo em Amnésia. Uma apresentada em cor e outra apresentada em preto e branco. A primeira é que se desdobra em ordem reversa e a segunda, ao contrário, segue a progressão cronológica normal. Depois que Leonard recebe a ligação de Ted arranjando o encontro com Jimmy, a história segue adiante, em progressão linear. Se você não conseguiu entender toda essa confusão da linha do tempo de Amnésia, se liga nessa explicação feita pelo próprio Christopher Nolan. As the film progresses, the
color sequences become a little bit less intensely subjective. I think towards the end of the film, we really start to step outside his head a little bit and start to question some of the things we've been told about this character or some of the things he's told us himself. The black and white scenes, on the other hand, as the movie progresses, they become less and less objective. We start to get more and more into his head as he exists in this motel room. And in fact, then the black and white and the color scenes actually meet towards the end of the movie. And I think these two perspectives, the objective and the subjective, the backwards running narrative and the forwards running narrative, they actually meet at what is the end of the movie. A questão cronológica, os spoilers e as revelações de amnésia não são feitas aleatoriamente. Tudo isso tem um sentido para causar uma melhor relação entre o espectador e o protagonista do filme, o que faz a base dele e o conceito de amnésia ser genial. Deixa aí seus comentários sobre o que você acha desse, que é um dos primeiros filmes de Christopher Nolan, que levou ele ao estrelato em Hollywood, como a gente disse. E deixa também nos comentários qual é o seu filme preferido de Christopher Nolan. Não esquece de curtir o vídeo e assinar o canal. Valeu!